cadena para aquí. Donnie, acho que é. Donnie CMN. É os guris da caçambinha. A careta da caçambinha também, né? Tu é doido. Olha isso aí, cara. É massa, doidinho. Bandeirantes. Ai, buraco do campo. Achei que ia estar mais trancado, mas não tá. Tá de boa. Passar ali no KM50 ali, daí agora pra pegar o ajudante ali, o chapa. E dá-lhe na entrega. Ai. Vasculado de novo. Esse caminhão gosta de ficar vasculado, tá? Tu é doido. Hoje de manhã o ar parou de funcionar. Aí pá, né? Pensei que deu essa desgraça. Daí fiz as duas entreguinhas de Campinas que tinha pra fazer. E a do Embu. E daí agora me encarnei aqui. E já achei o defeito, né? Nosso amigo lá, ele fez pra fazer arte pra mim, eu acho. Vamos deixar certo de novo. Olha ali, ó. Vamos ver. Aqui. Ele deixou o fio do compressor encostando na correia. O tinhoso. Lascou tudo o fio. Aí. A gente tem um lugarzinho bem bonzinho de mexer, né? Consegue chegar bem fácil. Tu é doido. O motor tá uns 1500 graus ao menos. Mas vamos se encarnar, né? Emendar esse fio de novo. Sem ar condicionado não dá. Tu é louco. 500 graus tá hoje em São Paulo. Aí, já tô bonito. Tô virado no mecânico, né? O fiozinho do câncer é pra acabar. Não dá nada. Bora botar pra gelar agora. Quero dormir o resto da tarde também, caminhão ligado. Deu um probleminha nos pisos. Correu um paletezinho lá em cima. Eu acho que quebrou mesmo. Essa aí. Eu mesmo fiz a cagada. Virei a água da lona no chão. Chegou tudo. Vamos ver se eu subo lá em cima pra mostrar, ó. O Jan aqui. Cagada. Tomara que não tenha quebrado muito piso, senão lascou. Aí quebrou. É. Aí. Tu é doido. Tem que fazer, né? Ai. Pra acabar. Só que eu vou descarregar de empilhadeira daí, vai dar boa.
que bora, rapaz. Nossa, tô rouco, cara. Tem que parar de dar os gritos. Bom, agora eu já parei, né? Não consigo nem gritar mais. Ai. Ai, temos aqui Alexandre na Austin Luiz. Agora chegando em Araraquara. Acho que eu vou lá e parar na poeca. Carregar umas caixas. E depois carregar um pepino. Lá em Tupã. Tô vendo o cara certinho aqui, mas eu já tô indo. Acho que vai dar liga. Nossa, descarreguei ali, né? Descarregar a carga ali. Eu tinha falado lá e entortou os pallets, né? Quebrou o pezinho ali, coisa errada. Nossa senhora. Quebrou 40 caixas de piso. Eu tava tão estressado lá separando o piso quebrado que eu nem gravei nada. Tudo é louco. Olha, 15. É pra acabar. Não, eu acho que vai dar tudo certo. Agora vamos arrochar pra carregar as cachorras ainda, acho. Carregar o pepino amanhã. Amanhã é quarta. Quinta e sexta, com certeza, só pra sexta. Tá bem que podia ser esse final de semana, encontro lá do Baço. E dava boa. Aí dava show do Mião, mas com certeza não é. Dia 22 só no outro, né? Vai acabar. Nada, tudo certo. Bora roxar.